tá lindo tudo. Porque assim, mesmo assim. E que é da, o que é da gente ser a mãe da gente, né? Nada. Tá vendo, filha? Olha. YouTube. Foi um prazer conhecer vocês. Queria comer um sorte. Ai, já passou. Um pouco grande só. Porque aí já tô no lado já. Pois é. Royal Academy. Go there, not too close. Alex? Sit down. Why do I need to sit down? Hey, I want to go hiking. You know hiking? Piccadilly circus. Why is it called Piccadilly Circus? Why? Asking Kitty Lee. The Piccadilly Circus over there. Can you go there? It's good. Can go. Take some back. Each one, right, take it. Buy one. Buy something. Yeah, yeah. Buy something for him. For Neil? No.
Okay, Ale. É pra te habilitar, mano.